Buenas, meus amigos. Estou aqui para mostrar mais uma cordiona. Esta aqui é Imperial, em terça de voz oitavada. Vou tocar algumas músicas para vocês aí. Beleza? Se quiser, pode ser seu esse acordeão aqui. Tá para venda? Visite meu site centrodeacordeon.com.br. Visita lá, tenho vários acordeões para venda. Eu vi que eu tô chegando quase nos 1.300 vídeos já, experimentando as cordeonas aí. Valeu, pessoal. Se gostou, dá um likezinho e se inscreva no meu canal, hein? Grande abraço.